O governo quer passar a controlar o consumo de álcool e drogas dos trabalhadores da aviação. A proposta de lei prevê que estes atos sejam considerados crime. Não é ilegal um piloto de avião conduzir sob efeito de álcool ou drogas. Também não é ilegal um controlador aéreo trabalhar sob o efeito das mesmas substâncias e, pelo mesmo motivo, também não é ilegal que estes trabalhadores se recusem a fazer testes de despiste. Estas foram as razões que fundamentaram a apresentação de uma proposta de lei por parte do Governo para que estes casos sejam legislados e controlados. Caso seja aprovado, quer isto dizer que qualquer trabalhador do setor da aviação pode ser obrigado a responder perante a lei caso se encontre sob efeito de álcool, drogas ou psicóticos. Estes casos passarão assim a ser tratados de acordo com a lei europeia e qualquer funcionário que se recusa a passar pelos exames de controlo terá de enfrentar um processo crime por desobediência qualificada. Quer isto também dizer que a nova lei do governo vai provocar alterações no Código Penal e, para além de ser aplicada aos trabalhadores aéreos nacionais, também abrange todos os profissionais estrangeiros que operem em Portugal. A decisão foi provocada após um acidente registado em 2015, provocado por um piloto da companhia alemã Germanwings, que fez com que o avião colidisse intencionalmente contra uma montanha nos Alpes. O piloto tinha tendências suicidas e a companhia aérea nunca soube de nada. O acidente provocou a morte de mais de 140 passageiros e dos 6 membros da tripulação.